Na verdade, quando me convidaram para esse debate, eu pensei em trazer uma reflexão que eu já venho fazendo há algum tempo, de algo que tem me chamado muito a atenção, que é um estado de emergência tecnofágica. Né? Acho que o Brasil passa hoje por um momento muito particular em todas as esferas, e especialmente ao que tange a cultura digital. Eu vou começar com um exemplo de um caso que me aconteceu há muito pouco tempo atrás, no Rio de Janeiro. Eu estava, enfim, com umas pessoas tomando uma cerveja no Equador e um rapaz chegou vendendo aquelas bolsinhas feitas com tampa de refrigerante, cerveja. Ele tem toda uma performance de venda. Então, ele faz, estica a bolsa, puxa para cá, puxa para lá e mostra que a bolsa ecológica pode ser montada de mais de 15 maneiras diferentes. Bom, quando o cara conseguiu dar um segundo de fôlego, eu perguntei para ele, falei, olha, a bolsinha é de fato linda. Se eu comprar, eu não vou conseguir fazer toda essa quantidade de formatos que você fez. Aí ele falou, olha no meu YouTube. Assim, a primeira coisa que me chamou a atenção era que o cara era a relação de propriedade que ele tinha com o YouTube. Né? Assim, eu, em geral, convivo com pessoas que usam bastante YouTube e elas não falam do meu YouTube. Né? Ou elas podem falar do meu canal, alguma coisa, ou meus vídeos, ou YouTube, mas o meu YouTube é a primeira coisa que me bateu. Ele falou, ah, olha lá no meu YouTube. Eu falei, mas como é que eu vou... É impossível de decorar, né, o endereço. Ele falou, ah, não, pega meu cartão. Quando ele me deu o cartão, é que realmente eu fiquei chocada, porque eu realmente estava raciocinando o tempo todo que ele ia ou me passar aquela URL monumental e impossível de copiar do YouTube, ou que eu teria no cartão que ver o endereço e eu mesma copiar no computador. E o fato é que o cartão só tem tags, né? O cartão tem três tags, é Gregório, Praia e Ipanema. E você digita no Google essas três palavras mágicas e entra direto, de fato, no próprio comercial aí do Gregório, né? Cartão, ele é um cartão web 2.0 de ponta a ponta. Nenhum amigo meu tem cartão de tags. Eu não conheço nenhum professor universitário que tem tags. Tem QR Code, tem Escumbau, tem URL, mas não tem tags. E a eficiência, que de fato você digita as três palavras mágicas, Gregório, Praia e Ipanema, como se fossem palavras muito específicas e são absolutamente genéricas, e cai no vídeo do cara. Ecology, uma bolsinha com a tampinha da latinha da Coca-Cola, original, pá. Ela encaixa, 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 ela fica uma bolsa pequena, puxa, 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 ela fica uma bolsa grande, abriu aqui, assim, a alça dela vem pra cá, pra dentro, encaixa, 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 uma bolsinha pra segurar na mão, uma bolsinha pra segurar no braço, original, ecológica, puxa, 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 abriu aqui pro lado, puxou pra cá, pode colocar ela aqui, para caminhar, fazer caminhada, e pra latinha do refrigerante, esse aqui é da Praia de Ipanema, Gregório, vem aqui visitar a gente, Rio de Janeiro. É sensacional. E é um indicador, óbvio, não algo que explica, mas é um indicador, sem dúvida, disso que eu venho chamando de uma emergência tecnofágica. De um processo que se realiza em ações desse tipo, como aparece também em práticas de pirataria para uso orientado a ações orientadas a usos coletivos das tecnologias,
como é o caso aí desse mundo de gatonetes, né? Não estou falando de gato mesmo, o cara vai lá e rouba o sinal de TV a cabo, ou puxa um gato para puxar energia elétrica, mas é a coisa de você distribuir, né? Televisão a cabo, que hoje em dia é distribuir internet banda larga também, né? E você perceber que esse é um processo que ele não é clandestino, né? Ele envolve, você procura na internet, você acha as empresas, elas têm boletos, e o que é o mais curioso, o sinal delas, o que não é nada curioso também, o sinal delas chega onde supostamente as empresas dizem que não dá para chegar, né? Como, por exemplo, as favelas nos morros no Rio de Janeiro. Então, esses caras, ou eles estão criando ainda por cima a infraestrutura, porque eles, de alguma maneira, estão puxando o sinal até lá, ou... este público não interessa para as empresas, então, sob o argumento de que é difícil levar o sinal, não atende. Só que o consumo começou a aumentar de uma maneira e se proliferarem de tal modo o número dessas empresas que atuam nesse mercado informal, que as próprias empresas passaram, de fato, a tentar prover o serviço em várias dessas favelas carioca. O problema é que o custo era tão maior da assinatura, o sinal só chegava no centro das favelas, enquanto que as gatonetes chegam em qualquer ruela, e tem um limite muito pequeno e muito pouco diversificado dos canais que distribuías e não distribuía os três de maior audiência. Isso faz com que se chame atenção para uma outra dimensão dessa emergência tecnofágica, que essas são práticas que não são práticas de pura apropriação, mas são uma apropriação direcionada a um uso coletivo do equipamento das telecomunicações, que, de fato, se transformaram hoje numa prerrogativa do exercício da cidadania plena. A gente começa a perceber que, por um lado, sim, se pode falar que existe um quadro muito interessante no âmbito da cultura digital no Brasil e, puxa vida, no âmbito da arte digital, de fato, isso vem deixando a desejar, né? A gente vive ainda entre paraísos, né? Do capitalismo fofinho, com obras lindas, maravilhosas e com muito pouca capacidade crítica, com raras exceções, e eu gostaria de dar destaque para duas. Não vai dar para passar coisas assim. Eu teria vários exemplos para dar, eu vou chamar atenção para dois. Um é o Mobile Crash do Lucas Bambosi, mas que, partindo dessa reflexão que o direito ao consumo entrou para a pauta da cidadania contemporânea, acho que o exemplo das TVs piratas e do Gregório são indicadores desse processo, é um projeto, o Mobile Crash, que basicamente convida o público a destruir celulares e outros equipamentos antigos a partir da sua interação com as telas. Quanto mais as pessoas se movimentam, mais intensamente, mais rapidamente os vídeos passam, mais barulho se faz dentro do espaço. E eu já tive a oportunidade de presenciar o projeto em alguns contextos, e é incrível a catarse que ele leva o público nesse processo de ir destruir os equipamentos, como se, de alguma maneira, fosse dado papel ao público, que é extremamente maltratado sempre como consumidor dentro desse quadro de obsolescência programada, de protagonista nesse processo de seleção daquilo que descarta. Um outro projeto que eu chamaria atenção, e é um projeto que me impressionou muito e é bastante recente, é de um rapaz do Recife, do Gera, que
é uma intervenção em lan houses. Esse projeto do Gera chama Eita Porra, porque é Espaço Internacional de Tecnologia e Arte, e basicamente o que esse rapaz fez foi alugar por 2 horas uma lan house no centro de Recife e fez uma convocatória relâmpago para uma meia dúzia de listas de discussão, chamando as pessoas a enviarem trabalhos que seriam possíveis de serem expostos no âmbito de uma lan house, na tela ou na parede, mas aquilo tinha que ser simples e rápida montagem. E colocou como condição para o dono da lan house, foram várias que ele teve que consultar, muitas não aceitaram porque tinham medo que iam perder os clientes, aquelas coisas, que ele ocupasse um computador sim, um computador não, e que a lan house continuasse funcionando normalmente, que as pessoas continuassem fazendo aquilo que elas foram fazer dentro da lan house. Não é aquela história, ah, o artista vai levar a arte, educar o povo. Era tratamento de choque mesmo. Algumas pessoas não se interessaram em nada, algumas se interessaram, tem toda essa coisa de ambiente de lan house que é muito privativo, as pessoas não costumam ficar olhando para o computador do lado. E tem uma documentação sensacional no site dele, que, enfim, não só porque não dá tempo, mas é muito mais interessante vocês mesmo acessarem. Tem os vídeos da intervenção e tem toda a documentação fotográfica. Eu estou tentando, de uma certa forma, comissionar esse projeto para ele dar uma volta em várias cidades brasileiras para um projeto do ano que vem, mas que demandaria tempo. É um dos projetos mais intrigantes, pertinentes, ácidos e, ao mesmo tempo, divertidos, críticos e que colocam em questão, assim como o Mobile Crash, esse estado de emergência tecnofágica em todos os seus sentidos, que não é só essa... apontando também para os seus impasses, seja pela obsolescência programada, seja pelas condições ultra precárias desses centros, muito embora tenham bandas impecáveis, né? O acesso à internet é sempre ótimo, mas as condições são realmente sempre muito problemáticas, e chamando um pouco a atenção para esse dilema entre, que eu acho que parece ser importante na conjuntura atual, nós vamos ficar discutindo o Plano Nacional de Banda Larga sem pensar quem é que vai trabalhar numa política de fomento ao conteúdo para essa banda larga. A gente pode falar num Plano Nacional de Banda Larga e ignorar o processo de legalização das lan houses, ou isso não é cultura digital? Do meu ponto de vista, é o espaço estratégico aonde a cultura digital tem se colocado e anunciado as suas frentes. Essa apresentação está no meu site, está no meu SlideShare, e era isso. Eu passei o tempo? Passei. Sim, passou. Tá bom, obrigada, gente. Muito obrigado, Gisele.